Então, gente, hoje eu fui no supermercado e fui com aquele, um olhar mais crítico, né, um olhar mais observador em relação ao a mono, o glutamato monossódico. E fiquei muito abismado, realmente, porque a quantidade de produtos é avassaladora. Nós temos muitos produtos com glutamato monossódico. E eu fui olhando, né, agora com um olhar mais, mais apurado, né? E fiquei um tanto abismado e gostaria então de fazer a parte 2 sobre o glutamato. O primeiro vídeo, se você não assistiu, assista ainda, onde eu explico o que é o glutamato monossódico, o sabor umami. E aqui nesse vídeo agora eu vou mostrar algumas das, das fotos que eu tirei no, no, no supermercado. Eu também tenho aqui é, dois potinhos com miojo e um... Que eu comprei, um glutamato monossódico puro, né? essência do sabor umami, a essência do sabor umami, realçador de sabor umami. Vamos experimentá-lo porque nunca tive a oportunidade. Vamos ver qual é a sensação. Já que eu tenho os receptores na minha língua para o sabor umami, vamos descobrir que sabor é esse. Então, assim, dei uma volta pelo, pelo supermercado. E observei alguns produtos. Então assim, as marcas... Que trabalham com esse universo dos, dos caldos, dos temperos, dos sabor disso, sabor daquilo. É uma variedade, olha, são mais de, de 100 a 200 produtos que envolvem... a gente tem mais de 200 produtos que na verdade todos eles são a mesma coisa glutamato monossódico todos eles possuem glutamato então por exemplo a gente está vendo aqui a foto do meu arroz da... ou seja até para fazer arroz você eles enfiam glutamato tem o meu segredo da tempero completo com sete vegetais então assim para para arroz você põe glutamato para vegetais você põe glutamato vamos passando aqui, Eu vou passando um por um. Temos aqui o amaciante de carnes puro glutamato. Temos aqui o meu assado, né, alho e cebola da para frango é glutamato. Temos um semelhante da né tempera mais ao forno. É... para frango também, glutamato. Temos outro produto aqui, o frango assado e suculento da Tá, todos para frango, né? Todos todas essas marcas eles têm os mesmos produtos. Frango assado e suculento. O meu feijão daqui também, tanto para feijão quanto para para arroz, eles usam o glutamato para dar sabor. Toque de chefe, Essa aqui é daqui. Observem que a maioria das marcas envolvidas com o glutamato monossódico, elas são é, orientais assim, vamos dizer, tem Tem outras aí que eu vou ir passando, a gente vai vendo, mas é sempre coisa meio oriental, assim, meio japonesa, porque a criação veio de lá. Né? Glutamato veio, veio do Japão. Temos aqui o né? um potinho em um, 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 um caixinha de papelão, a essência do, do umami, o realçador de sabor umami que eu vi lá no supermercado também. Temos o potinho tradicional que foi esse que eu comprei. O, o... Que vocês estão vendo na foto é esse aqui que eu comprei e essa foto que eu mostro para vocês essa foto aqui é justamente essa temos ali todos os real sabores de sabor de frango temos os aqueles de potinho com tampinha amarela e temos aqueles outros ali do tipo parecidos com a... toda essa seção aqui que vocês estão vendo nessa foto é de glutamato só glutamato a próxima foto você vê ali também os, os, os os de tampinha amarela para carne para frango e os de vegetal que são os de caixinha na próxima foto vocês vêem o... na próxima foto vocês vêem os, os toques do chef da... para vários tipos de carnes é tudo glutamato é isso aí ó os, os de frango também meu assado meu assado meu assado da... e vamos embora aí vem os aqueles condimentos tempero completo com pimenta por exemplo glutamato puro Aí tem um semelhante, que é o sabor a da, da mesma coisa, glutamato. Aqui na foto vocês estão vendo também, tem o... Aí a gente vai para a parte do salmão, que é, é um outro tipo também de aditivo, que a razão com alecrim tem aqui, é puro glutamato. Tem os, os semelhantes ao só que dá tempero e sabor para aves. Glutamato. Tem o... Semelhante ao também glutamato e, aqui você vê também as fotos do tempera mais risco, que que é o semelhante ao então você tem são as quatro principais marcas que comercializam o glutamato como vocês veem aí nessa foto inteira né os pacotinhos de e o tempera mais e o de tempero e sabor essa foto aí com todos eles que vocês estão vendo vamos embora tem uma Caldo, agora vem aqueles caldos em cubinhos, né? Tem o de bacon e de outros sabores também. Da margem em cubinhos, tem o galinha, bem conhecido. A, caldo de galinha, só glutamato. Tem o mesma coisa. Cubinhos para temperar galinha. Tem o caldo galinha, mesma coisa. Grátis, dois cubos, hein? E aqui a foto maior, onde você vê todos eles reunidos. que a gente não tem mais um pedaço desse corredor. A parte dos choios, de várias marcas. A maioria deles com glutamato, esses choios que vocês estão vendo. Uh, aí tu vê que é tudo comida oriental, né? Os choios de marcas orientais, por exemplo. Todos os choios da é puro glutamato. Tem choios tem que eu, não, eu vi que não tem glutamato. Mas o da s tem. Tem esse rico. É outra marca japonesa também puro glutamato. Tem o molho shoyu também com glutamato, o molho inglês com glutamato. E por fim a gente vai chegar no final desse corredor que são as pipocas de microondas. Olha que interessante a respeito das pipocas, a, a, a pipoca dela tem glutamato monossódico, a que já não tem. Então se você for escolher pipoca, pegue a pipoca e não pegue a que não tem o glutamato. Aqui você vê a foto de todas as pipoquinhas, a maioria delas tem glutamato, a que não tem. E agora sim você vê a foto do corredor completo. Esse corredor que vocês estão vendo, lá da pontinha no início até aqui no final nas, nas pipocas, é absolutamente e somente glutamato. Todos os produtos desta prateleira, que esse, esse corredor é justamente isso: né? são os temperos, os caldos, os roçadores de sabor para todo tipo de coisa eles são só glutamato então olha que interessante você tem uma, um corredor com vamos dizer aí centenas de produtos mas esses produtos todos são um produto só que é o glutamato monossódico são várias formas de você mascarar um único produto que é o sabor umami o glutamato você vê que é uma grande enganação né? uma grande uma pessoa que não está ciente desse assunto ela olha para essa pra essa para esse corredor aí e vai ver uma série de produtos e acha que uma, são uma série de coisas diferentes, né? Uma é para carne, outra é para frango, outra é para arroz, outra é para feijão, da mesma coisa. Eles podiam substituir isso tudo aí por potes de, de, de glutamato puro. Agora, não é só nesse corredor. Esse corredor é é o vamos dizer o olho do capeta mesmo. É o glutamato na sua essência está nesse corredor. Todos os produtos nesse corredor têm glutamato. Agora, ele o glutamato está pelo pelo supermercado inteiro. Não é só nesse corredor, mas ele está difundido em vários outros locais. Inclusive, eu continuei andando e no próximo corredor dos das, dos miojos e sopas, também temos aqui ó, sopa de letrinhas com glutamato. Tem a, o creme de cebola com glutamato. Já é outro corredor, tá entendendo? De sopas. Saí desse primeiro. Tem o sopa de carne com conchinhas. Com também a mesma coisa que é o glutamato. Aqui a, a vocês vem a foto completa com todos os tipos de sopinhas e, e caldos de, de cebola e tal. Depois vem o sopão galinha caipira daqui com glutamato. Essa foto vocês estão vendo também de um lado é e do outro aqui duas marcas de puro. Isso aqui também ó, só, glutamato, só glutamato. Depois vem o O Ele é fortíssimo porque ele tem o glutamato e ele tem um outro tipo de, de sabor umami também porque não é só o glutamato que gera o sabor umami tem outras propriedades químicas que também são usadas e tem produtos que usam as duas aqui vocês veem a foto completa com os miojos as sopinhas tudo ó e agora a foto completa esse corredor que vocês estão vendo de miojos sopas e caldos ele também é um corredor só de glutamato monossódico já são dois corredores. A gente pode contar aí algumas centenas, olha, acho que uns 200 a 300 tipos de produtos que se resumem a glutamato monossódico. Então, agora, fora os molhos de tomate, né? Molho de tomate, a maioria deles possui glutamato. Eu comprei um ali que não tem. Então. Existem molhos de tomate que não tem glutamato monossódio. Na hora, a mesma coisa que a pipoca. Então, se você tiver um olhar atento e já conhecendo a história do glutamato, você pode escolher pô, esse esse molho de tomate tem glutamato e esse não tem, levo o que não tem. Esse hum, macarrão instantâneo tem glutamato, esse não tem, levo o que não tem. Pipoca, a mesma coisa e assim por diante. Para reduzir um pouquinho a coisa, antes eu, por exemplo, há, um mês atrás eu pegava qualquer produto, eu, molho de tomate, eu pegava o mais barato ou qualquer molho de tomate. Agora eu já vou pelo critério do que não tem o, o glutamato. Vamos fazer então o teste, finalmente eu vou vou me envenenar um pouco aqui, mas é pelo bem da ciência, né? Vamos ver esse glutamato da